Saudações, seja muito bem-vindo. Eu sou Fábio Carneiro, né? Dessa vez a gente está num ambiente um pouco diferente do que a gente está acostumado a trazer aqui no canal. A gente vai fazer uma review, vocês vão ver junto de mim do que se trata o sistema. Vamos falar um pouco sobre o que é o aparelho em si. Eu quero pedir desculpa porque eu acordei um pouco ruim. Minha garganta está doendo bastante agora, mas eu vou tentar. Dar o meu melhor para poder fazer um vídeo bacana para vocês. Bom, eu estou aqui fazendo essa gravação em um Raspberry Pi modelo 3B, tá? Recentemente eles lançaram o modelo 4. Eu fiquei bem empolgado com isso porque ele com certeza vai trazer uma experiência ainda mais próxima de um desktop, né? E também traz um desempenho ainda melhor para quem usa o aparelho para fazer um videogame retrô, que eu acho que seria bem interessante. Antes de mais nada, eu quero agradecer que a gente conseguiu bater a meta aí dos 100 inscritos. Eu estou muito contente com isso. Pode não parecer por conta que eu estou meio gripado, mas eu estou muito feliz mesmo. Muito obrigado a cada um de vocês, né, que vem compondo esse time aí de inscritos aqui no canal. Muito obrigado mesmo, tá? Bom. Eu estou aqui no modelo 3B, né, do Raspberry Pi. Eu vou abrir aqui o terminal. Eu estou gravando com o Simple Screen Recorder. Eu fiz uns testes, o áudio ficou muito bom, mas eu percebi uma certa queda de FPS no sistema. Se vocês repararem esse sinal de raio aqui abaixo do relógio, é porque a fonte que eu adquiri com a compra do meu aparelho, do meu Raspberry, ele não alimenta a corrente certa. Então, quando a gente vai gravar, que exige mais do processador, a alimentação fica um pouco defasada. Isso reflete um pouco no, na falta de desempenho do aparelho em si. Então, tudo que você for perceber de desempenho diminuto é por conta da gravação, obviamente, e também por conta da alimentação, que não seria a ideal. Deixa eu ver se tem o NeoFat instalado. Não tem. Deixa eu aproveitar. Deixa eu aumentar um pouco a fonte aqui, para que fique bom no vídeo. Vou colocar 20. Eu acho que já é o bastante. Eu vou aumentar um pouco a tela aqui. Então vamos usar o sudo apt-install neofat. Vamos fazer a instalação desse programa. Para vocês verem mais ou menos o hardware do Raspberry Pi através dele, né? A gente vai fazer uma review aqui na distro do Raspbian, e eu vou falar algumas coisas a respeito do aparelho, né? Um pouco do porquê que eu comprei, o uso que eu fiz, né? Ele já está um tempo aí parado. Infelizmente eu esqueci de tirar uma foto para deixar abrir para vocês verem como tá. O meu eu tive que fazer uma modificação. Não tive, mas eu escolhi fazer para. Eu coloquei um dissipador de calor ainda maior, com um coolerzinho do lado, para garantir uma temperatura boa, né, de trabalho, e que eu consiga ter uma vida um pouco mais prolongada do meu Raspberry, tá? Vamos abrir aqui o NeoFat. Bom. Aqui para vocês verem, essa versão aqui do Raspbian, ele já está trabalhando com Debian 10 Buster. Deixa eu maximizar e colocar o comando de novo para não ficar com informações aqui reduzidas. Então aqui, como vocês podem ver, o sistema operacional é o Raspbian. Ele é baseado no Debian 10 Buster. Eu acabei de fazer a instalação do sistema nele, né? Como vocês podem ver, é um processador ARM V7. Então aqui está o modelo dele, Raspberry Pi 3 modelo B Plus, que até então era o melhor, o último modelo ou o modelo mais potente que eles tinham, né? Aqui a gente está já com o último kernel LTS 4.19, que vocês podem ver a resolução da tela. A gente usa LXDE e o OpenBox fazendo toda a parte de Windows Manager. O tema de ícone é o Advaita, mas ele está modificado, claro, né? Então a gente está usando o LX Terminal. E aqui vocês podem ver um pouco do CPU. É um BCM 2835. Ele tem 4 cores.
a uma frequência de 1,4 GHz. Aqui vocês veem a memória RAM. Em gravação, olha que interessante. Em gravação, com o sistema tudo aqui funcionando direitinho, ele está consumindo 300 megas. E a memória RAM deste é de pouco mais de 900 MB, ele seria 1 GB, mas ele parte desse 1 GB que ele está aqui de minuto, ele está compartilhando com a placa de vídeo. Então, esse processador ARM V7 é como se fosse uma APU, né? Onde ele tem uma controladora gráfica, tem uma GPUzinha que ele faz o compartilhamento, tá? Bom, então aqui a gente vê que é um sistema operacional Linux como todo e qualquer um. Baseado no Debian, tá? Muitíssimo leve. Acredito que se tivesse uma versão desse sistema para desktop normal, não sei se tem, ou ainda vou pesquisar a respeito, seria com certeza o um sistema operacional maravilhoso que eu usaria sem problema nenhum, tá? Então deixa eu fechar aqui o terminal. Tudo bem, esse papel de parede aqui é diferente, ele não é do que eu me lembrava, era uma rua, né? Vamos ver aqui em preferências da área de trabalho. Vamos ver onde ele encontra os wallpapers. Ele está em USR char RPD wallpaper. Então vamos fazer a pesquisa por ele. Vamos fechar aqui. Vamos abrir aqui o nosso navegador de arquivos, né? Eu não consegui ver exatamente qual é o tipo de gestor de arquivo que a gente usa, mas eu acho que é o archive, alguma coisa assim. Vamos ver, módulo avançado. Eu acho que é o X-Archive, né? Porque ele, não sei. Felizmente eu não sei, eu não consegui achar aqui a versão ou o tipo de gestor de arquivo que é. Mas perceba que diferente do Antix, ele já é bem alimentado de recursos de navegação, entre outras coisas. A pasta, vocês podem ver, ela é bem diminuta de recurso visual. Com certeza é para trazer um melhor desempenho, né? E claro, o desempenho dele é maravilhoso, tanto para iniciar o sistema quanto para fazer qualquer outra coisa, né? Mesmo aqui gravando, ele está apresentando um certo desempenho. Vamos só abrir aqui a pasta. Ele está em USR Share. Vou aguardar que ele carregar. É DP alguma coisa, não era? Vamos ver se a gente acha ele aqui. Vamos pesquisar aqui de novo aqui, porque eu já esqueci já. RPD. Então vamos descer mais um pouco. RPD Wallpaper, tá? Vamos abrir esse Aurora aqui. Caraca, olha que linda a foto. Será que a gente consegue ir passando pro lado? Olha que imagem linda. Eu vou aumentar aqui para ficar melhor no vídeo para vocês. Olha, as fotos são sem dúvida nenhuma melhor do que o Ubuntu. Olha essa que legal. Eu não me lembro muito bem, mas eu acho que são completamente diferentes das da última versão do Raspbian. Era essa foto aqui, o padrão, anteriormente. Tem umas fotos bem legais, cara. E essa é a atual padrão, né? Interessante é que todas vêm num padrão Full HD, né? E essa por fim é a primeira que a gente viu. Bom, vamos fechar aqui. Antes da gente continuar, já devia ter explicado antes, mas vou explicar agora o que que seria um Raspberry Pi, tá? Só para vocês entenderem, o Raspberry Pi ele nada mais é do que uma. Deixa eu abrir aqui de novo, né, o FAT. Ele nada mais é do que um computador SBC. SBC é a sigla certa? SBC, o que seria um computador SBC? SBC é a sigla das palavras do inglês, né? Single Board Computer, ou seja, computador de placa única. É um dispositivo onde você tem uma placa-mãe diminuta em tamanho, bem pequenininha, e ela é composta de todos os periféricos necessários para ele
ser considerado um computador, ou seja, ele tem placa de vídeo, ele tem processador, ele tem memória RAM, ele tem praticamente tudo, uma placa controladora de internet, uma placa controladora wireless, uma placa controladora Bluetooth. Ele é muito, muito, muito rico de recursos. Como vocês, eu não sei se vai dar para ver aqui, mas a conexão que eu estou usando, ó, é esse 5G. No caso, é a conexão mais rápida que o meu modem consegue transmitir, que seria uma taxa de transferência de 5 GHz, né? Ou comparado aqui a 5G que ele diz aqui, né? Mas não é o 5G do celular que a gente se conecta, né? Por exemplo, que tem nada a ver com 3G, esses negócios aí. E é uma outra coisa, uma conexão wireless mais rápida que a gente tem. E ele tem suporte, como vocês podem ver aqui. Ele pega várias conexões aqui ao redor da minha residência. Então, assim, a única coisa nele que não vem fixa, que você pode substituir, é, vamos dizer assim, o seu disco rígido, o seu armazenamento de dados, o seu HD, como você preferir. No caso, ele usa um micro SD igual de celular. A placa é muito parecida com uma placa de celular, né? E é onde você faz o uso dele como um dispositivo de disco, né? Deixa eu só dar um sudo nano. Não sei se ele vai ter o arquivo de conf aqui. Bom, eu não vou conseguir achar aqui. Depois eu vejo isso, porque é para abrir o arquivo de configuração do NeoFET para poder permitir atualizar os dados para aparecer mais informações aqui. Mas enfim, vamos fechar aqui por hora. Agora você sabe o que é um Raspberry Pi, se você não sabia antes de ver esse vídeo. Bom, aqui é a área de trabalho, botão direito, a gente pode criar uma pasta, criar um arquivo, que possivelmente é um arquivo de texto. O texto com S não dá, né? Vamos abrir esse arquivo de texto. Ajuda, sobre. Então, ele vem com o LeafPad. Arquivo de texto maravilhoso. Vamos excluí-lo. Opa! Aqui é o Simple Screen Recorder. Volta pro lugar. A gente usa o LSX Terminal, gerenciador de arquivo deve ser o X Archive. Navegador de web. Se a gente clicar aqui nesse símbolo aqui, o navegador que ele traz é o Chrome. Então aqui ele já tem o VNC Viewer, esse Claw Mail, que seria uma alternativa ao Thunderbird, né? Desenvolvimento. A gente tem bastante ferramentas, bastante ideias. A gente tem esse BlueJay, que é uma ideia simples para Java. A gente tem o Gini, que seria uma ideia geral, você pode usar para qualquer tipo de linguagem, né? A gente tem esse GUInfood, que é também uma ideia Java, só que no caso animações de framework, né? Esse Moo é uma ideia para Python. E assim por diante. A gente tem esse Scratch também, que é uma programação é uma ferramenta para programação, Scratch 2, esse Sense Hat Emulator, ele não veio na outra versão do sistema operacional. Eu ainda vou fazer uma pesquisa mais a respeito dele, né? Sonic Pi, né? Que é mais para, né, ciência e tudo mais. E TornPython IDE, que é mais uma ideia para Python. Vamos abrir ele aqui, só para ver como ele se comporta. Com certeza ele vai demorar um pouco para carregar, né? Tudo bem, ela é bem simples, ó. A gente consegue até fazer uma reprodução e tudo mais. Deixa eu fechar esse aqui. Vamos abrir uma nova aqui. Vamos colocar. Eu nem lembro mais os comandos em Python. Acho que é print. Acho que é espaço. Não lembro mais. Junto. Olha lá, YouTube. Vamos fechar aqui. Vamos correr se está tudo certo aqui. Eu nem lembro mais como é que faz as coisas. Aí, ó, até. Não, pera aí, que eu fiz coisa errada. Eu coloquei para abrir um. Fecha. Que é para salvar onde a gente vai mandar, né? É, eu preciso aprender a mexer nesse.
Ele veio com Python 3.7 já, né? Preciso aprender a mexer nessa IDE aqui. Enfim, vamos fechar ela aqui, bonitinha. Aqui a gente consegue ver as variáveis, né? Bom, em educação a gente tem esse Smart Sim. Não conheço esse aplicativo. Vamos ver sobre. Ah, ele é um simulador e gestor de designer para circuito lógico, né? Plaquinha, essas coisas. Escritório, a gente tem aqui a nossa suite LibreOffice, né? Vamos abrir aqui o Writer. Acho que ele está na versão 5, não sei. Vamos abrir aqui e a gente já vê. Com certeza em gravação fica muito mais pesado para carregar, né? Help about LibreOffice. Vamos aguardar carregar aqui. Então, olha só, na versão mais recente, 6.1. Olha, dá um resumo bem legal aqui, ó. Quad threads, kernel. Muito legal. Vamos fechar aqui para o nosso computadorzinho não explodir. Multimídia, a gente vem com VLC. O VLC já vem aqui nativo. Simple Screen Recorder, eu que fiz a instalação para a gente tentar fazer essa vídeo análise aqui, né? Gráfico com visualizador de imagens simples. É o GPIC Viewer, bem levinho. Em jogos ele traz aqui o Minecraft Pi, Python Games, né? Alguns exemplos feitos em Python de jogos, acessórios, calculadora, gerenciador de arquivos. Vamos clicar com o botão direito nele, propriedades. Ah, olha só, é o PCMFM. Muito bom. Era de se esperar que fosse o PCMFM, porque a gente está usando o LXDE, né? Então o nosso gestor de arquivo é o PCMFM. Deixa eu ajeitar aqui na minha cadeira. A gente tem aqui um gerenciador de tarefas. Vamos ver como é esse gerenciador. Ele é bem simples, olha só. O engraçado é que o Simple Screen Recorder, cadê ele aqui? Ah, ele está usando 80% do processador, 70%. E lembra do. Se você viu a review que eu fiz do Antix, o processador ficava o tempo todo em 100%. E aqui ele está com consumo diminuto em relação àquele vídeo, né? Memória RAM bem abaixo dos 50%. Processador, a gente ainda tem uma folguinha. Olha só que legal. Vamos voltar lá em acessório. A gente tem o LX Terminal, PDF Viewer. A gente tem aqui uma ferramenta para poder fazer uma cópia do Raspberry, né, para um cartão SD, né? Acredito que se você for fazer mais uma cópia do Raspbian, né, para um micro SD novo. Então aqui você tem uma ferramenta. Text Editor, a gente sabe que é o LeafPad. A gente tem esse X arquivo aqui que deve ser o gerenciador de arquivos compactados e tudo mais, né? Olha só que legal. Ou não, né? Não, acho que é isso mesmo. É lá, multi-extração. Então ele é o cara das compactações. Em help a gente tem algumas informações, né, como get started para a gente ter o básico do Raspbian, acredito eu, o health e help projects, preferências Debian e DMEDP. Vamos ver se de preferências o Debian aqui. Vou aguardar ele dar uma carregada, né? Enquanto isso, vamos continuar aqui, ó. Em preferência, a gente tem a nossa ferramenta para adicionar e remover programas, né? Que a gente já vai ver agora, ó. Aqui ele está abrindo o Chromium.
Opa, perdão que eu derrubei o microfone aqui. Espero que não tenha feito um barulho muito ruim. Então aqui a gente está com o Chrome aberto. Vou aproveitar que o Chrome está aberto, vamos pesquisar aqui YouTube. Vamos ver como que ele vai se comportar. É em gravação. Se você tiver uma fonte muito bem alimentada, o seu dispositivo você consegue sem problema nenhum ver filmes em 720p sem problema algum. E caso você queira melhorar o desempenho da sua GPU gráfica compartilhando mais memória RAM, você pode fazer também criar memória swap, né? E poder ter um desempenho até um pouquinho melhor, dependendo da situação do trabalho que você está fazendo no caso, né? Depende, tipo, se você quiser ver um vídeo sem travar muito quando ele usa muito da memória RAM, você pode criar uma memória swap. Aqui ele vai demorar um pouco para carregar, isso é óbvio. Vamos aguardar aqui um pouco. Com certeza na gravação ele vai demorar. Bom, para não ficar uma gravação muito longa, né? Eu vou encerrar por aqui. Vamos fechar aqui. O que mais? Preferência, a gente tem aqui o nosso gestor de softwares, né? Ele é bem simples, olha só. Você tem aqui todo um seletor de, como eu posso dizer, categorias, né? Vamos clicar aqui em desenvolvimento. E temos muitas categorias, olha só: sistema, ciência, documentação, eletrônica, ambiente de trabalho KDE, ambiente de trabalho GNOME. Vamos só aguardar ele fazer carregamento da lista de pacotes. Eu vou dar uma pausa no vídeo aqui, senão vai ficar muito longo. Bom, continuando aqui, ele carregou. Nossa, demorou uma eternidade. Que se soubesse que seria tanta coisa aqui. Mas enfim, tem muitas opções aqui, ó. Acho que eu acabei abrindo aonde o que mais tem opções aqui. Então, basicamente, você clica aqui, ó. Deixa eu até cancelar. Você clica ali para marcar, clica em Apply e OK, que ele vai fazer toda a instalação. Eu não vou fazer aqui, senão vai ficar bem exagerado aqui a questão de tempo do vídeo, né? Enfim, eu vou fechar aqui. Se ele deixar, eu fechar, né? Vou terminar o processo aqui, porque coitado, tô exigindo muito do bichinho. Que a gente consegue fazer uma certa configuração de aparência. Por exemplo, a área de trabalho. Esse menu bar a gente pode mudar, né? Colocar ele um pouco menor. Menor ainda, olha isso aqui, pequenininho. Isso aqui é por conta do tamanho da tela, né? Bem grandão. Vou colocar a médio aqui. Você pode mudar para baixo. Vou deixar ali embaixo. A cor a gente pode mudar, né? Um azulzinho aqui. Nossa, muito azul. Vou deixar branco. Sistema, a gente pode mudar um pouco a fonte do sistema, a cor da parte superior, né, da janela.
Isso aqui era pra ser o tamanho do mouse, né? Mas só quando reiniciar ele vai fazer efeito. Em default a gente consegue voltar ao normal, né? Trazer os padrões nela. Então, se você quer saber qual que é o padrão, basicamente esse aqui, né? Mas vamos lá de novo, refazer tudo de novo. Large, bottom. Vamos deixar isso. Vamos voltar aqui em preferências. Preferências mesmo? É, aqui a gente tem configuração de áudio. Como vocês podem ver, o Awesome Mixer, ele está reconhecendo aqui a minha placa de áudio USB que eu uso no servidor. Reconhecendo muito bem. Aqui a gente pode fazer uma edição no menu principal, que eu acredito que isso aqui não tinha antigamente. Aí a gente consegue gerir os aplicativos que vão aparecer e tudo mais. A gente tem até coisa aqui que tá oculto, olha só, Dilo. Epiphany a gente tem. Olha só que legal. A gente tem um H-Top aqui, ó. Vamos marcar um H-Top. Atualizador de pacotes. Não vem acessório, acho que já tem tudo. Preferência tem mais coisa, olha só. Deixa eu maximizar isso aqui. A gente tem configuração do Open Box, perdão. Isso aqui já tem personalizar visual aqui em cima, né? Eu vou marcar também, vamos ver o que é. Preferência na área de trabalho, vamos marcar também. Ó, a gente tem configuração da tela. Bom, vamos dar um OK. Preferência, vamos ver aqui em aparência aqui, que esse ícone tá muito grande, cara. Fonte 16 é meio grande, não é não? Vamos pôr um 12 aqui. Já ficou melhor. Menu bar, desktop. Deixa essa lixeira assim mesmo. Tá, vamos dar um OK. Vamos voltar aqui em preferências. Personalizar visual. Vamos ver se é alguma coisa diferente. Ah, não, olha só que legal. Aqui a gente consegue mudar o tema do. É igual no LXDE, né? Pix. Mist. Vamos ver se é Clear Look. Olha só que legal. Nada White. Que é o que a gente tem, né? Olha só, ali Black. É Dark, na verdade, né? Pix Flat. Olha que chique, velho. Aquele meio trento, ele tem um sombreamento industrial, crux, clear looks, vamos deixar esse clear looks, cor, tema, olha só o tema de ícones, vamos ver o que a gente tem aqui, a gente tem esse meio 3Dzinho, high contrast, gnome, olha a de white, que bonito, eu gosto desse tema aqui, cursor do mouse, a gente tem esse pix, padrão Adwaita. Vamos pôr esse Adwaita aí. Borda da janela a gente tem. Deu um bugzinho aqui. Vamos voltar lá. Preferência. Personalizar visual. É, ele resolveu. Resolveu resetar, né? Tema de coisada Adwaita. Deixa eu aplicar antes que. Olha só que bonitinho. Ficou bem melhor. Vamos vir aqui. Nada mais, eu quero esse aqui. Vamos aplicar. Borda da janela. É a borda da janela. Ou não tem. Ele tá dizendo pra mim que tem. Ou sei lá, por conta da gravação ele. Mas eu acho que é tudo.
É, então, eu acho que é tudo do. Do LXDE, né? Infelizmente, eu acho que. Vamos ver, barra de título. Vamos mudar aqui, será que muda a parte de cima também? Não, não mudou. Vou pôr esse Redmond aqui. Bem cara do Windows. Vou voltar para esse Crux aqui, que eu. Não, esse não, esse Clear Lux aqui. Lux, na verdade, não é Lux, não, é Lux. Bom, vamos dar essa personalizadinha aqui de leve. Vamos fechar. Vamos ver o que mais aqui. Preferência da área de trabalho. Vamos aguardar carregar um pouco. Ah, aqui é a mesma coisa, né? Tamanho dos ícones, médio. Aqui é o menu bar, né? Vou deixar large mesmo. System, desktop. Aqui a gente pode permitir aparecer documento. Documento. Tá, beleza. Aqui a gente consegue mudar, né? Vamos colocar ele para pequeno. Foi lá para cima. Vamos colocar médio. Pronto, agora sim. Aqui em cima, vamos ver, a gente consegue adicionar itens no painel. Padrão, né? Da LXDE. Menu, espaçador, Bluetooth, relógio digital. Aparência a gente pode mudar também, né? Colocar uma transparentezinha. Geometria, posição. Aqui a gente tem uma opção um pouco melhor, né? À esquerda ele vira essa dock tipo Ubuntu, estranha. Direita, superior é o padrão. Vamos para inferior. Aqui é o alinhamento, né? Aqui é a altura da barra. Muito bem. Tamanho do ícone a gente pode reduzir um pouco. Vou deixar 30. Oi, ou é 29 ou 31? Ah, foi 30. Bom, vamos deixar assim por enquanto. Vamos fechar. Preferências, personalizar visual. O que mais que tinha, que a gente tinha adicionado? Era em. Ixi, eu não vou lembrar agora. Aqui é em sistema, atualizador de pacote, Htop. Vamos ver o Htop aqui. Olha só, tá tudo perto do 100%, né? Deve estar tá carregando ainda o opçãozinha lá. Tá aqui em 300 MB de RAM ainda. Bom, vamos tentar de novo. Carregando. Eu acho que ele não vai querer colaborar com a gente, não. Bom, mas aqui eu acho que vocês já conseguiram visualizar um pouco do sistema, né? Vocês conseguiram visualizar um pouco como que é o sistema operacional, como que funciona o Raspberry Pi, um pouco do desempenho, né? Apesar de que a gente está gravando aqui, né? Vou deixar ele grandinho assim. Guys, então, assim, eu vou encerrar o vídeo por aqui, tá? Espero que tenha gostado. Peço desculpa pela voz, que eu tô. Minha garganta tá doendo muito, eu tô com muita dor de cabeça. Espero que vocês entendam. Só queria fazer essa review aqui do sistema do Raspberry Pi. Caso você tenha vontade de ter um e usar como um computador, é possível sim, tá? É muito prático para você estudar computação, estudar. Programação, Shell, Python, Java. Tem muitos programas do desktop normal que é compatível com o ex-processador. No caso, SimPorts com Recorder, como vocês podem ver, está funcionando perfeitamente bem. Olha só, tudo direitinho.
Claro que você vai ter um desempenho um pouco menor, né? A gente está falando de um dispositivo com um processador ARM 7 de 1,4 GHz, né? E 1 GB de memória RAM, entendeu? Então, assim, é óbvio que você vai ter um desempenho um pouco diminuto, tá? Mas, desconsiderando o desempenho dele enquanto eu estou gravando, ele tem um desempenho muito bom. Ele liga o sistema tão rápido quanto um SSD ou até mais rápido, tá bom? Claro que se você tiver um cartão um micro SD classe 10 igual o meu, você vai ter um desempenho ainda mais rápido. Se você tiver uma fonte com uma tensão de 3,1 amperes ou maior, você não vai ter esse sinal de raio aqui em cima, apresentando falta de alimentação, e você vai ter um desempenho mais próximo da capacidade real do dispositivo, tá? Então é isso daí, eu quero agradecer do fundo do meu coração os 100 inscritos que a gente conseguiu no canal. Espero que tenha gostado do vídeo, espero que tenha sido de grande ajuda para você. Não se esqueça de dar aquela força, se você gostou, deixa um curtir, se você é novo, se inscrever, tá? E espero mesmo a gente conseguir agora, já que atingimos a meta dos 100, alcançar a meta dos 1.000 inscritos, seria muito legal mesmo. Bom, então é isso aí. Fique com Deus. Um forte abraço. Um beijo no coração. E fui.